Boa tarde. Eu sou nutricionista e hoje a gente está classificando os pratos em calórico, light ou balanceado. Hoje você ultrapassou um pouco. O teu prato está light demais. Seu prato está balanceado. Parabéns! É legal porque ajuda a chamar a atenção dessas pessoas, de repente elas se interessem mais pelo que elas estão comendo. Há muita gente com excesso de peso e que essa ajuda é importantíssima para isso.